Wait, something. Porque aquela esteira da minha não tem trava, Dita, do meio pra trás. O mal com mais. E o quarto de óleo? A casa de todo mundo da cena fundo. O que caiu, rapaz? A casa? A casa tem? Milhar, arrebentou o ratinho todo. É mesmo. O bichinho veio cá correndo, correndo até o ponto de chico, pra não ficar de mulher. Me deu um despeito, tá?